faço. Eu não gosto de me explicar. Eu não gosto de me explicar. Toda essa intensidade, buscamos identidade, mas não sabemos explicar. Mas não sabemos explicar. Se paro e me pergunto, será que existe alguma razão pra viver assim? Se não estamos de verdade juntos, procuramos independência. Acreditamos na distância entre nós. Procuramos independência. Acreditamos na distância entre nós. Toda essa meia-verdade com a qual temos nos conformado, só conseguimos nos afastar. Nós aprendemos a aceitar tantas coisas pela metade, como essa imensa vontade que não sabemos explicar, que não sabemos saciar. Se paro e me pergunto, será que existe alguma razão pra viver assim? Se não